Hoje, no nosso turismo cultural, vamos visitar a aldeia de Carapicuíba. A aldeia de Carapicuíba foi fundada em 1580 pelos jesuítas e é a única das 12 aldeias estabelecidas por esses religiosos que permanece com as suas características originais. É constituída por uma praça central, com um cruzeiro no centro, rodeada por habitações e uma capela. Em volta desse núcleo, que se conserva até hoje, existiam na época palhoças de índios que ali viviam da caça, da pesca e de sua agricultura rudimentar. As construções originais do século XVI foram destruídas para expulsar esses índios que se recusavam a deixar o local. Diante dessa tal resistência, a aldeia foi reconstruída somente em 1736, tombada em 1941 e é hoje Patrimônio Histórico Nacional. Conhecida pelas suas edificações, a aldeia de Carapicuíba deve ser lembrada, no entanto, também pelas suas manifestações culturais e folclóricas. Mas outras podem ser apreciadas através das manifestações de artistas que, atraídos pelo cenário histórico da aldeia, encontram um espaço ideal para o desenvolvimento das mais diversas expressões do seu talento e de sua criatividade. Como vocês viram, é importante dar valor ao que é nosso. Muitas pessoas viajam para fora se esquecendo das belezas naturais do nosso país e principalmente da nossa cultura popular. Bom, para falar sobre esse tema, está aqui o poeta e repentista José Francisco. Eu sou José Francisco, sou cantador repentista, escritor de literatura de cordel, sou paraibano, milito no rádio, faço programas de rádio, às vezes escrevo uns textinhos para jornais. Tenho 56 cordéis inscritos, 8 LPs gravados e vivo divinamente do som da viola nordestina. José Francisco, conte para nós um pouco sobre a literatura de cordel. A literatura de cordel são folhetos vendidos nas feiras do norte e nordeste do Brasil. Ela tem origem da Europa e se implantou muito na região do Nordeste, muito especialmente nos estados nordestinos. A literatura de cordel, ela serve de informação, ela serve de entretenimento, ela é a carta de ABC do sertanejo. Muitos nordestinos lê desembaraçadamente, que muita gente até pensa que ele fez cursos escolares, e ele aprendeu tudo isso na literatura de cordel. Porque é rimada, a literatura de cordel, ela se divide em 4 categorias. Ela tem o folheto de 8 páginas, tem de 16, de 24 e 32. A literatura de cordel comumente é escrita em sextilha. Sextilha é um estrofe de 6 versos, que o segundo rima com o quarto com o sexto, os demais são soltos. Literatura de cordel é cultura popular brasileira, que já foi órgão de publicidade, de divulgação para campanha política, notícia e divertimento. É isso, literatura de cordel. José Francisco, conte pra gente como funciona a literatura de cordel. Como já foi falado antes, a literatura de cordel são folhetos que se vendem nas feiras do norte e nordeste. Por exemplo, que nós temos o título Padre Cícero Lampião. E vamos recitar algumas estrofes desse folheto. Na feira lá é assim: o cordel ainda é órgão de divulgação, guia prático dos estudos, assim nessa explanação, vamos falar em dois vultos, Padre Cícero e Lampião. Tratamos de dois heróis, cada um teve seu plano, plenamente injustiçado pelo mundo desumano, Padre Cícero cearense e Lampião pernambucano. Dos interlães nordestinos, de região agresteira, Lampião do Pajeú, extrema da Ingazeira, Padre Cícero do Salgado, da Serra da Batateira. Dois nordestinos famosos, cada qual na sua estrada, um viveu do banditismo, outro da Bíblia Sagrada, um era filho do Crato, outro de Serra Talhada. Quando a gente fala na literatura de cordel, que existe vários temas, a gente já falou sobre Padre Cícero e Lampião. Agora falamos sobre arenga de casal. Divulgar nossa cultura
é a meta principal, abordando bons assuntos, seria nosso ideal. Vamos transformar em versos a arenga de um casal. Esse terceiro milênio traz uma total mudança no convívio das famílias. Se perdeu a confiança, os lares desabonados, sem nenhuma segurança. Se um dos dois tiver bens, começa a disparidade. Em prazo de pouco tempo, vem a infidelidade, até porque não existe nem amor nem lealdade. Em casa, não se combinam, nem pensa ele nem ela. Começa pela TV, essa tal maldita tela, um quer assistir um filme, o outro quer novela. A literatura de cordel, há vários temas, que já foi dito antes. Dessa feita, a gente partiu para o tema Natal sem Papai Noel, porque o Natal é uma festa bonita, festa de Jesus Cristo, e o pessoal se prepara para ganhar presente, muito especialmente a criançada. Só que, infelizmente, na favela, na casa humilde, o Papai Noel não acerta com a porta. Então o poeta fez como um desabafo: Papai Noel só existe para filhos de potentado, prefeito, vereador, senador e deputado. Sendo filho de pobre, Papai Noel é finado. Papai Noel é uma farsa, é só simbolicamente. Pobre não tem o direito de vê-lo na sua frente, nem ser saudado por ele porque é inexistente. Papai Noel só visita casa de família bela. Nos apartamentos ricos, ele entra e se revela e não passa nem por perto dos barracos da favela. Eu termino dizendo: eu vou parar por aqui para não tornar-me cruel. É um espelho real que descrevi em cordel lamentações do poeta. Natal sem Papai Noel. Um poeta da literatura de cordel também é repentista? Aí existe uma determinada diferença. O repentista, ele escreve cordel. Agora, o cordelista ser repentista é mais difícil, muito embora que existe. Pelo menos é o meu caso. Eu sou escritor de literatura de cordel e sou repentista. Repentista canta rima, escreve glosa. No dedilhado da viola tem humorismo e tem prosa. Nesse estilo sertanejo, fazendo festa gostosa. E essa menina mimosa que veio dar o prazer, se eu pudesse, daria a ela também um prazer. Mandava matar a morte pra Marina não morrer. Eu nem queria dizer, através dessas paisagens, aldeia de Carapicuíba tem estrada de rodagens, aonde encontramos rastro do primitivo selvagem. Como é bom poder ouvir um poeta com tanta riqueza de nossa cultura popular. Um poeta, aliás, um grande poeta, que já escreveu 56 cordéis. Bom, Zé Francisco, nós só temos a agradecer pela sua presença em nosso turismo cultural. Nordeste, berço gentil, é lindo teu panorama, pedaço do meu Brasil, riqueza de Pindorama. Ô querida Vera Cruz, a tua história traduz Cabralha e Monte Pascoal. Ficaste imortalizada desde que foste encontrada pela frota de Cabralha. Vamos falar de fé. São inúmeras as peregrinações no mundo todo. Os orientais vão a Meca, os católicos vão a Roma. Nós, os brasileiros, temos o Santuário de Aparecida.
mesmo em São Paulo, no Largo do Paissandu, vamos assistir a um ato de grande significado, a Missa Afro-Brasileira, que renova o grande sacrifício da Eucaristia. Forte na cultura do povo que
que ela vai recebendo através dos séculos, em cada local onde ela aparece, em cada cultura onde ela se encarna, o nome do povo, o nome da cidade. E ela vai animando as comunidades. E o título hoje é Das Dores, Nossa Senhora das Dores. É Maria que vai assumindo também as nossas dores, que vai estar conosco, lado a lado, para que nós possamos superar as nossas dores. É Maria que também é invocada como remédio, Nossa Senhora do Remédio. É os salmos que os nossos irmãos hebreus recitavam, 150 salmos. O texto tem 150 também, Ave Maria. Thank you.
Deus.